Finalista, valeu? Um, dois, três. Terceiro! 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 Só quem empatou que vota agora, tá bom? Só, oi? Não, só ele empatou, não foi? Só quem empatou você vai ficar você pra julgar, tá bom, hein? Jeb, mais uma de cada. Isso! É, disso que nós tá falando. Eu também não queria ser ele, não. Um, dois, três.